De onde vocês é, amigo? BH. BH? Tudo aqui. Frei Lago Negro? De onde vocês é, amigo? BH. BH? BH. Aí, gente, ó, participando do 6º Trilhão de São Sebastião do Maranhão aí, ó. Bora. De onde você é, amigo? Joga no meu canal no YouTube aqui. Frei Lago Negro? Joga no meu canal no YouTube, Alex Drone. Ô, Bruto, filmando aí pra jogar no meu canal no YouTube aí, beleza, irmão? Opa. Alex Drone, depois vocês acessam lá. Representando. O cara é bruto mesmo. 6º Trilhão, São Sebastião do Maranhão. Na sua KTM?